Cara, eu não acredito que deu certo. E tipo... Tá, agora eu sou cega. Porque você vai acabar pagando de uma forma ou outra. É a lei da vida. Eu já paguei, querido. Paguei caro por aquele gabarito. Mas passei, é isso que importa. Nem Deus me reprova agora. Pior é ser aprovado pelo diabo. Credo, para com isso. Ué, foi você que falou que venderia a alma pro diabo pra conseguir aquele gabarito? E de uma forma ou outra você conseguiu. Ah, claro. Como se eu tivesse feito um pacto com o diabo. E só por isso ele fosse me levar pro inferno. Alex! O que é isso atrás de você? É o diabo. Como se eu fosse cair nessa.